Olá, carinhos! Como estão? Bem-vindos a mais uma classe de espanhol do projeto pré da Seduc, juntamente com a TVE Rio Grande do Sul. Eu sou a maestra Elisa, professora Elisa da Fontoura Toledo. Sou uma mulher negra alta. Estou com o meu cabelo preso, meu cabelo é preto, apesar dele ser crespo, hoje ele está liso e está preso numa colinha. Estou utilizando a camiseta do Pré-ENEM na cor magenta e também um casaco preto sobre a camiseta. Hoje nós vamos trabalhar na língua estrangeira moderna espanhol. Nós vamos trabalhar um pouquinho sobre você ou tuteo. Sabe diferenciá-los? Vamos falar sobre os pronomes pessoais. E, antes de tudo, nós vamos começar a nossa aula com um pequeno repasso de um conteúdo que trabalhamos em classe passada, que é o alfabeto. Como comentei com vocês na aula passada, sei que o alfabeto não cai diretamente na, na avaliação, mas nós temos os nossos colegas que precisam ouvir e aprender um pouco sobre a pronúncia das letras desse alfabeto, para que a gente possa, para que eles possam fazer as provas, né, daqueles que precisam do áudio da letra, do áudio das palavras, o áudio das leituras. Como falamos na aula passada, o alfabeto da língua espanhola possui 27 letras, porque ele possui uma letra a mais do que o alfabeto da língua portuguesa, que é la N. La vai ser também a letra que é símbolo da língua espanhola. O que, que eu preciso saber sobre o alfabeto? Que dados eu preciso saber sobre o alfabeto? Que todas as letras são femininas. Então, quando nós nos referirmos a elas, nós vamos utilizar o artigo feminino. Né? Nós vamos utilizar lá, lá é o nosso artigo feminino. Então, nós vamos falar lá, lá b, lá c, La d e assim a gente segue. Né? Além disso, gente, nós também precisamos saber que, apesar do alfabeto ser semelhante ao da língua portuguesa, algumas letras vão possuir uh, pronúncias que são diferentes. E, como comentamos, temos que ter uma atenção especial com as vogais A, E e O, porque elas vão ser pronunciadas de forma diferente da língua portuguesa. Por exemplo, a letra A na língua portuguesa, nós podemos falar A. E a podemos tornar ela nasal ou tornar ela aberta. Na língua espanhola não tem como torná-la nasal, vai ser sempre aberta. Então uma palavrinha como a palavra cama na língua espanhola vai ser cama, tá? Uh, já a letra e e a letra o no alfabeto espanhol, que na português pode ter o E, o ó. Nós, na língua espanhola, vamos sempre mantê-los fechadinho. É como se eles tivessem um acento circunflexo sobre eles. Não existe esse acento na língua espanhola, mas é como se eles tivessem. Então, nós poderíamos falar, por exemplo, a palavra café, que em português se acentua e abre esse é, na língua espanhola, nós chamaríamos, nós leríamos café porque nós iríamos utilizá-los fechadinho, tá? mesma coisa, história, né? história. nós iríamos fechar o o também, né? É o história negócio rota, certo? quanto às consoantes, precisamos ter um cuidado especial com la d e la t porque na língua portuguesa, quando elas estão acompanhadas pela letrinha I, nós colocamos di e ti. Língua espanhola, PI. Ti". El tio, uh, la tia, el dia. Mesma coisa vai acontecer com o D. DI, DI. d, -D tá? El dia. Temos que ter também uma atenção especial com la RE e com la rota. Por quê? Tanto la ré como la rota têm um som semelhante ao nosso R. E quando eles estão acompanhando, la ré, acompanhada pela letrinha E e pela letra I, nós vamos utilizar esse som semelhante a, a, a R, né? Então, la gente, certo? La rota, acompanhada por qualquer vogal, vai possuir esse som semelhante a R também tá uh, então uh, nós temos que tomar um cuidado especial la raja né ra ra sonzinho certo Ademais de esto, uma atenção especial com la seta Sempre forte, porque nós não temos o som Z na língua espanhola, só o som forte, como se fosse o SS, ou se cedilha. Né? SANAÓRIA, que significa cenoura. Tá? SANAÓRIA. Então, nós teremos esse som sempre forte. E, por último, vamos falar da UV. UV. Tá? UV corta. Que é muito semelhante com a, o nosso B, só que um pouquinho mais suave. Então, essa palavrinha nós iríamos ler vaca, não vaca, vaca. Muito semelhante a, a, ao B nosso da língua portuguesa. Certo? Falando, seguindo com o nosso conteúdo, temos os dígrafos. Você lembra que dígrafo nada mais é do que duas letras, né, dois símbolos que se, se referem a um único som. Então, na língua espanhola, nós temos cinco dígrafos que são o que a gente deve ter um pouquinho de atenção. Na verdade, o dígrafo formado. O dígrafo formado pela letrinha Q, que", que em espanhol é né? ou uh, pela letrinha R, mas U, é tranquilo. Lembra, não apareceu o som da letra U na palavra, por exemplo, queso, eu tenho um dígrafo ali. Né? Agora, nós temos o dígrafo LL, RR e CH. Esses dígrafos merecem uma atenção um pouquinho mais especial. Porque o nosso LL, dependendo do país, dependendo da região, pode possuir um som diferente. Lembro que eu comentei com vocês na nossa primeira aula que há uma grande variedade linguística dentro do idioma, porque são 21 países que estão conversando o mesmo idioma, estão falando o mesmo idioma. Então, pelas influências que eles acabam sofrendo né, de outras línguas e outras culturas, acaba, acabou produzindo esses sons diferentes. Então, por exemplo, essa palavra, essa palavra aqui, calle, que significa rua, dependendo da região, dependendo do país, vai utilizar. Um som diferente. Na Argentina, poderia ter o som de derrota, esse dígrafo, ou poderia ter o som de derrota. Por exemplo, poderia ser cage, caje ou caje", né No espanhol tradicional da Espanha, cale o som do nosso LH. Mas, Centro-América, caje, o som do I. Então, gente... Uma atençãozinha especial aí para o nosso dígrafo LL. RR, né? Vou utilizar aqui uma palavra que já vai permitir que a gente fale da, tanto do RR quanto do dígrafo SEAT, que é cachorro. O SEAT, o som é parecido com o nosso T, né? Cachorro. E o RR parecido com o nosso RR, cachorro. Qual é a novidade em relação a esses dígrafos? Na língua espanhola, quando a gente faz a separação silábica das palavras, a gente não separa dígrafo. Então, ficaria assim: ó, cachorro, diferente da língua portuguesa. Certo? Muito bem. Depois desse breve repasso, gente, nós vamos partir agora para a análise de uma questão que caiu. No Enem 2021, tá? Já para nos encaminharmos pelo, para o outro tema da nossa aula, que é você, né? Você e tuteio. Só que tem, para compreendermos um pouquinho sobre você e tuteio, primeiro nós precisamos falar dos pronomes pessoais. E para isso nós vamos utilizar, então, a, a análise dessa questão. Vocês sabem, nessa questão da última aplicação do Enem, a charge é um gênero textual que já fazia alguns anos que não estava aparecendo no Enem, na aula, na prova de língua espanhola, mas ela reapareceu esse ano. E como eu comentei com vocês, a estrutura sempre vai ter o texto base, enunciado e cinco alternativas. Para ganhar tempo, uma dica que eu passei também seria, antes de nós lermos o texto base, nós Olharmos o enunciado, porque o enunciado já vai nos trazer as pistas, né? O que, que o que a questão está pedindo. Então, fala assim: o nosso enunciado. A charge evoca uma situação de assombro frente a uma realidade que assola as sociedades contemporâneas. Seu efeito humorístico reside na crítica diante do ou diante da. Temos alternativas. Né? Então, agora sim, que a gente já sabe que a questão está nos pedindo o que, que causa esse assombro né? e o que, que causa o humor dentro dessa charge, a gente vai voltar para o nosso texto base. Lembrando, gente, que o humor não significa que você vai uh, dar muita risada ou algo assim, mas é uma quebra de expectativa né, dentro do texto. Então, vamos lá. Nós vamos ter aqui, gente, dois, dois homens né, dentro de um cenário, dentro de um contexto. Outra dica para analisar um texto que possui diferentes linguagens. Nós temos aqui a linguagem verbal e nós temos a linguagem não verbal, porque nós temos a imagem. Então, primeiro de tudo, gente, vamos analisar. A, a linguagem não verbal. O que, que nós temos aqui? Nós temos dois homens, um está descansado, lendo, acredito que um jornal, enquanto o outro está voltado para a TV e, e ali ele está assistindo e vendo as novidades, as, as reportagens, notícias, tudo o que está acontecendo no mundo. E como é que a gente percebe isso? Através das palavras. Agora sim, vamos para a linguagem verbal. Guerra, crises... Inseguridade, miséria, violência, luxo, obsceno. Vendo tudo isso na televisão, ele exclama: Por Deus, que lhe ha passado ao mundo? Ou seja, por Deus, o que, que está acontecendo? O que, que aconteceu ao mundo? O que, que está acontecendo? Guerra, crise, inseguridade, miséria, violência, luxo, obsceno. Aí. O Outro, que nem está olhando para a televisão, ele constata, ele vai dar uma resposta: nós outros. O mundo está assim por uma razão: nós outros. É o que nós entendemos aqui. Quem seria esse nós outros? Nós. Gente, chamando a atenção: essa charge aqui. Hum, tem, mostra para vocês o porquê é importante aprender também estudar também a gramática da língua espanhola porque aqui nós precisamos conhecer o que significa nós outros nós outros é um pronome né pronome pertence à gramática é importante então nós nos voltarmos também além do estudo relacionado à a, a, a língua atualidades leituras também focarmos um pouco na parte gramatical Vamos então agora para as alternativas. O que será que causou o humor, né, a quebra da expectativa, dentro desse texto? A ah, constatação do ser humano como responsável pela condição caótica do mundo. A gente já percebe né, de primeira que provavelmente essa aqui vai ser a nossa resposta, porque ó, constatação do ser humano como responsável pela condição caótica do mundo. O homem respondeu, nosotros constatou que o problema, da a razão da situação caótica do mundo é o próprio ser humano. Provavelmente vai ser essa a resposta. Mas vamos ver os demais. Né? Apelo à religiosidade diante das dificuldades enfrentadas pela humanidade. Gente, eu vou voltar novamente para o texto só para chamar a atenção. Uh, para vocês aqui. Por Deus! Essa interjeição, para algum desavisado, ó, oh, ele está exclamando a Deus, tem religiosidade. Não, gente, isso ali é apenas uma interjeição, como nós utilizamos na língua portuguesa, meu Deus, né? Então barbaridade. Então o foco não está, não está na religiosidade. Então nós podemos já tirarmos. Essa, que, essa alternativa. Indignação dos trabalhadores em face das injustiças sociais. Nossa, essa aqui nem toca no assunto lá dentro da charge. Vinculação de informações trágicas uh, pelos telejornais. Nós temos sim a imagem lá, a telejornal, né? todas essas informações trágicas da situação do mundo, mas também não é o foco. Porque não é isso que está dando a quebra da expectativa, não é isso que está causando o humor e a manipulação de notícias difundidas pelas mídias. Não fala nada sobre isso dentro do texto. Então, o que resta a nós é constatação do ser humano como responsável pela condição caótica do mundo. Então, gente, quais conhecimentos foram exigidos do alunos para responder essa questão? Conhecimento gramatical sobre pronomes pessoais, né, pronomes personais, pronomes pronomes surretos. Uh, a questão da leitura e interpreta interpretação do texto, né, uma leitura de mundo, porque precisa ter um conhecimento, né, do que está acontecendo na atualidade, nós não podemos esquecer que a charge, ela trabalha com contextos atuais, né, então, na leitura de mundo, eu tenho que ter uma base de conhecimento aí. E o vocabulário, eu preciso conhecer as palavras que estão sendo uh, apresentadas dentro desse texto, por isso, a grande importância de pesquisar. Trabalhar com vocabulário. Quanto mais vocabulário, quanto maior for o seu leque de palavras, né, na, na língua-alvo, no caso, na língua espanhola, vai ser melhor para as resoluções das questões. E um domínio também um, em relação à linguagem verbal e à linguagem não verbal. Lembrando que na Charge, a linguagem verbal né, vai com complementar a linguagem não verbal. Por isso que eu comentei, primeiro analise a imagem, depois sim você vai para a linguagem verbal. Certo? Estão falando dos pronomes pessoais? Nós temos aqui, são três, né? Do singular e três do plural. Então, jo, primeira pessoa, né? Tu, segunda persona, e a terceira pessoa, persona, ele e ele. Nós também utilizamos, gente, o te. os como terceira pessoa. Uma outra observação é que a segunda pessoa, a segunda pessoa, o tu, também em algumas regiões nós vamos utilizar o vos, que nós já iremos conversar sobre ele. Plural, nosotros, vosotros, eles e eles. Cabe ressaltar agora aqui, já que estamos falando dos pronomes, que quando nós estamos conversando, estamos uh, nos dirigindo a alguém, nós podemos utilizar dois tipos de linguagem. Ou a linguagem uh, formal. Ou a linguagem informal. Se você está conversando com um grupo de amigos, com familiares, né, com um grupo de primos, você vai utilizar uma linguagem informal. Você vai se dirigir a eles utilizando a segunda pessoa do singular. TU. Linguagem informal. Agora, se eu estou escrevendo uma redação, se eu estou uh, conversando numa reunião de negócios. Estou conversando com o meu chefe. Eu não vou utilizar a linguagem formal com ele, porque a linguagem formal significa intimidade, significa uh, proximidade. E ali nós estamos numa relação profissional. Então, eu vou utilizar a linguagem formal. E qual é o, a pessoa que nós vamos utilizar para a linguagem formal? Terceira pessoa do singular, ou terceira pessoa do plural, né? Uh, se for mais uma pessoa a quem a gente está se dirigindo. Tá? Então, os T, que é o que eu estava comentando com você, ou os T's. Certo? Então, esses são os nossos pronomes, pronomes pessoais e caso reto. É eles que estão presentes dentro do nosso discurso, é com eles que nós vamos fazer a, o estudo das conjugações verbais. Além dos pronomes do caso reto, nós temos os pronomes complemento, né, que também se refere às pessoas né, do discurso e uh, que vão responder aos verbos, né, uh, verbos diretos, verbos indiretos, né, e servindo então como complemento, muitas vezes substituindo o pronome de caso reto. Né? Por exemplo, a mim me gusta. Né, esse me está se referindo aí à primeira pessoa. Pronome de caso reto que nós vamos uh, de pronomes complemento, né? Que nós vamos trabalhar mais para frente. Muito bem. Seguindo então, tem aqui a você e tu teu. Gaturro, quem sois vos? Vos. Vos, segunda pessoa do singular. Né? Segunda pessoa do singular, linguagem informal. O que, que é, gente, o boceio, então, basicamente? É quando nós utilizamos esse boz. Quando utilizamos o boz, ao revés de tu. Em vez de colocar o tu, se eu, se eu estou me dirigindo a alguém utilizando o tu, eu estou tuteando. É o tuteo. O tuteo é comum, gente, na Espanha, no Caribe. tá? O você é quando eu utilizo o boz ao revés de tu. Uh, tratado então na, no tratamento informal. Quais são os países principais que vão trabalhar o boceio? Né? Argentina, Uruguai. Na Argentina, gente, inclusive na escrita, é considerado como se fosse uma norma, uma norma culta o boceio. Tá? até porque abrindo parênteses o bocejo ele não surge aqui na hispanoamérica vai surgir dentro daquele contexto histórico que eu apresentei para vocês no, na aula passada tá Com a que nós apresentamos o contexto histórico do surgimento da língua espanhola né a, a influência do latim né do romano dos romanos é nesse contexto que surge o bocejo se dirigir a reis a imperadores, com o passar dos anos, isso cai em desuso na Espanha e quando acontece a colonização, os espanhóis que vieram para cá utilizavam o bos nesse sentido de, de, de se sentir né, culto dentro do seu idioma aqui na, na América e em alguns países isso permanece até hoje. Só que hoje na escrita, apenas na Argentina vai ser considerado culto. Demais, os demais lugares é considerado informal, tá? Então, Paraguai, Guatemala, Salvador, Nicarágua, Honduras, Costa Rica, parte de Bolívia. Então, ó, os países Rio de Plata ou Rio Platenses, né? São os principais que vão utilizar o boceio. O tuteio, Espanha, México e Caribe, tá? Como vou conjugar o boceio? Gente, em todos os tempos, boceio, o uso do bo, vai se conjugar como o tu, tá? Com exceção da, do presente do indicativo, e do imperativo. Afirmativo. Que aí, nesse caso, nós utilizamos assim. Nós vamos pegar a segunda pessoa do plural, vosotros. Cantais vosotros cantais, vamos sacar foeira, lá e aí vai ficar cantas e aí está a conjugação do vos. isso vai acontecer com todos com todos os verbos regulares, tá? Os irregulares, por exemplo, o verbo ser, vosotros sois, saca foeira. vos no imperativo, nós vamos seguir utilizando a segunda vosotros, segunda persona, plural, vosotros. E aí, por exemplo, cantar. Cantar na canção, para vosotros. Vamos sacar fora a de e vamos colocar o acento. Certo, gente? Basicamente é isso, então, del vosseo. Uh, aqui tem um poema, né? Tus manos em mi carícia, mis acordes cotidianos. Te quero porque tus manos trabalham por la justiça. Te quero, es porque sos. mi amor, mi cúmplice e todo. Em ela cale codo a codo, somos muito que quedosos. Sos. Tá, gente? Uh, e seguimos, então, temos uma tirinha que tem apenas. Pero vas a ver que vos que a voz te ir falando com o calendário dizendo que o próximo ano vai ser melhor, né? E essa tirinha então vai trazer alguns dados relacionados ao boceio e nós temos então de verdade ali apenas substituir o campo significado por tu, né? Com acento e também sempre uh, se empreia largamente nas regiões do Rio de Plata. Espero que tenha contribuído com vocês. Nos encontramos na próxima aula, né? E vocês podem acessar aqui alguns sites que são interessantes sobre o bocejo. Partilhas aí